evaluation. Am I gonna pass? Missed the messenger. I see. As long as you're not collecting a drug test, it'll be fine. Oh, that was almost embarrassing. Almost needed a push there. See, I think that's why he's filming. Like, see this corner up some more, the first one. Thank you.
lágrima. Pega a bruta! Uhul! Taca de pau, Marco! Taca de pau! Aê, menina! Aí é 420, Botomã! Arrochado! Vai! Só copiou o Biangelinho! Aqui no Amazonas é assim, menino. Itacoatiara é o que liga. É pesado. Falei, foi ladeira. Rapaz, não queria subir de segunda, não. É. Vai embora.